Vai-Vai fez um enredo focado na questão do hip-hop, que é por si só um manifesto. Hip-hop também, nas suas vertentes, é um manifesto. É, colocou na rua, na avenida, aliás, um enredo trazendo justamente o Racionais MC como um puxador desse movimento. Eu sou resultado, eu sou cria, né, como diz a molecada, eu sou cria do Racionais, foi a partir do ouvindo Racionais, porque meu irmão trazia aqui, a gente morava num cômodo de cozinha, de manhã, domingo, meu irmão escutava o som dele, cada hora a gente tinha que dividir, uma hora era meu irmão, outra hora eu, outra hora ele, de manhã, domingo, era meu irmão, e a gente era obrigado a escutar o som que ele estava querendo escutar alto, e eu passei a ouvir Racionais a partir dali, porque ele trouxe para dentro de casa. E a partir dali, a minha consciência política, como cidadã, como mulher negra, veio a partir do Racionais. E assim como eu, vários outros jovens perceberam o tamanho que é a sua existência e o que significava essa existência, o tal efeito colateral que o sistema fez, como diz a música do Racionais. Nós somos esse efeito colateral. E o Vai-Vai colocou isso na avenida, está sendo atacado por todas as agentes de segurança, entidades de agentes de segurança, porque denuncia a violência policial, porque coloca a rota como um demônio, né? Que, de fato, isso exemplifica em diversas formas nas periferias. Mas tem um ataque aí, tem deputado pedindo para cortar a verba do Vai-Vai, como se isso fosse calar essa escola ou qualquer movimento negro de resistência. Enganam-se. Já tentaram fazer isso de outras formas e não calaram. A letra do Racionais diz o seguinte, gente, o começo da letra. 60% dos jovens de periferia sem antecedentes criminais já sofreram violência policial. A cada 4 pessoas mortas pela polícia, 3 são negras. Nas universidades brasileiras, apenas 2% dos alunos são negros. A cada 4 horas, um jovem negro morre violentamente em São Paulo. O desfile contou com a presença, né, na avenida do ministro dos Direitos Humanos, o Silvio Almeida, e do deputado federal e pré-candidato à Prefeitura de São Paulo, Guilherme Boulos. Assim que a escola passou, o deputado federal Kim Kataguiri, que é da extrema-direita, e ele também é pré-candidato à Prefeitura de São Paulo, afirmou nas redes sociais dele que no desfile, a Vai-Vai expôs a bandidolatria mais abjeta e nojenta na avenida. Enquanto isso, o ministro dos Direitos Humanos, Silvio Almeida, disse nas redes sociais que o seu avô materno, o Lorito, foi um dos fundadores da Vai-Vai e um de seus primeiros diretores. É a escola de samba que faz parte da história da minha família, disse o ministro, e que é uma das mais vigorosas manifestações da cultura negra na cidade de São Paulo. Então está aí, eu não sei como é que vocês veem essa polêmica entre a direita e a esquerda, mas o Kim está pedindo, né, em setores da esquerda, para que a escola seja punida e não receba verbas para o carnaval do ano que vem. Vai pedir para o Tarcísio e também para o Ricardo Nunes. Interessante que o Sindicato dos Delegados divulgou uma nota, isso a gente tem que dar aqui esse registro, o Sindicato dos Delegados de Polícia do Estado de São Paulo emitiu uma nota dizendo: é de se lamentar que o carnaval seja utilizado para levar ao público mensagem carregada de total inversão de valores e que chega a humilhar os agentes da lei. Continua sendo aqui faz outras manifestações, falando que, na verdade, inverte, como disse, os valores e demoniza as forças de segurança. Agora, eu quero dizer uma coisa para você, o Sindicato de Delegados, eu quero ver alguém na pele de um morador da periferia, sobretudo se for negro, quando ele é escrachado rotineiramente por policiais militares. É isso que a Vai-Vai está denunciando, que essa total exclusão com base, está falando da música dos Racionais, MC, então, que os Racionais denunciam essa violência, esse genocídio que existe na periferia do Brasil. Então, a Vai-Vai foi muito corajosa, então, quero dizer que, infelizmente, ela está hoje em oitavo, nono lugar, mas ela deveria estar,
numa posição mais elevada, até porque é importante a mensagem dela. Deixa eu só botar minha colher nesse negócio da vai-vai. O Picasso. O Picasso teve a invasão de seu estúdio pelos nazistas que apoiavam o Franco naquela questão da guerra civil espanhola. E o Picasso tinha pintado Guernica. Lembram disso? Esse dado histórico? Pois é. Aí o nazista disse, o comandante nazista disse, você pintou isso? Ele disse, eu não. Foram vocês. Eu só retratei. Isto encaixa como uma luva no que vocês, no caso da Vai-Vai. A Vai-Vai só conta, descreve um fenômeno visível a todos e nada mais do que isso. A rota, a polícia civil, a polícia militar de São Paulo não tem nenhum direito, na minha opinião, de se manifestar sobre o desfile. Eles construíram esse histórico de tragédias, né, esse histórico de violência que levou a essa legítima manifestação, né, de uma escola de samba no carnaval, sintetizando qual é o sentimento popular em relação a essa polícia paulista, que é uma polícia que mata, que é uma polícia que envergonha o estado de São Paulo. Então, eu acho que eles não têm que fazer isso. E o que o Kim Kataguiri está fazendo, nesse caso, é tentar ficar com o espólio da extrema-direita em São Paulo, que está dividido, sim, na eleição municipal. O Ricardo Nunes não tem a confiança desse povo e o Kim está tentando fazer luta política com esse tema.